Bom dia, doutor Fabrício Duarte, né? O senhor é um médico com uma especialidade muitas vezes pouco conhecida pelo nome. Tem uma formação completa, certo? De cirurgião, também de clínico, entre os quais uma especialização em Paris, na Universidade de Paris, o que, portanto, lhe credencia aos dois momentos, tanto aqueles em que o paciente busca a sua orientação, o tratamento, enfim, como também aqueles que dependem da cirurgia, vão à cirurgia para corrigir problemas no nosso sistema, né? Eu posso dizer assim, irrigação, né? Porque tem a nossa veia, tem a artéria, que tem diferenças. Tudo bem consigo, doutor Fabrício? Olá, Sérgio. Muito obrigado pelo convite. É um prazer participar do seu programa. Estamos aqui hoje para tentar esclarecer todas as dúvidas que as pessoas têm em relação à circulação, da parte arterial, que leva o sangue até as extremidades, e da parte venosa, que faz esse retorno, das extremidades para o centro, que seria o coração. Então, eu vou começar bem, bem na forma de encanamento. Vou fazer aí uma relação de encanamento. O coração, depois que ele bombeia o nosso sangue, ele vem, esse sangue limpo, pelos rins, certo? E passou também pelo pulmão, para que ele possa estar aí carregando, né, o oxigênio para todos os órgãos do nosso corpo. Depois que este sangue passa por cada um deles, retorna já carregando, né, e ao mesmo tempo com atividades, né, ou melhor dizendo, com propriedades que precisam renovar. E essa é a diferença entre a artéria e a nossa veia. É isso, doutor? Passei no vestibular? Nota 10, nota 10. A artéria é o responsável pelo caminho de ida. Então, imagine, é um circuito fechado, mas você imagina o coração ali, o ponto zero, o principal. Então, as artérias vão levar o sangue para as extremidades, até para o pulmão, para o rim, para o fígado, para as pernas, puxa, é para o cérebro, que é o nosso principal órgão, né, que precisa ser bem vascularizado. E esse sangue, ele volta cheio de gás carbônico para o pulmão, que vai distribuir, desculpa, para o coração, que vai distribuir de novo para o pulmão, onde ele é oxigenado, depois volta para o coração e cai na circulação sanguínea periférica de novo. Nós dizemos que nós temos duas circulações: a grande circulação, que é o corpo todo, e a pequena circulação, que é o circuito coração-pulmão. E a gente pode identificar, ou melhor dizendo, né, a diferença tem como você visualizar em parte do nosso corpo, porque se eu pegar aqui, né, o pulso, eu vejo artérias que são escuras, mas eu não vejo veias, ou elas também aparecem? As veias visíveis, elas são mais superficiais, né? Elas estão embaixo da nossa pele. A gente consegue ver na nossa mão, no nosso pé, no rosto das pessoas. Tem pessoas que têm veias bem aparentes. Inclusive, isso gera problema estético para muitas pessoas, onde nós conseguimos tratar. Algumas pessoas têm veias aparentes na região lateral da face, região de peito, de tórax. Dá para ser tratada também de uma questão estética. As artérias, elas são mais profundas. Então, alguns locais nós temos as artérias um pouco mais superficiais, como na região do pulso, aqui onde nós temos a artéria radial. Mas as artérias, elas são até mais internas por uma questão de proteção, de vida. Nós conseguimos diferenciar isso daí, principalmente o médico experiente consegue ver com bastante facilidade. O sangue arterial, ele é um sangue mais vermelho. E o sangue venoso, rico em gás carbônico, é um sangue mais escuro, mais arroxeado, um vermelho mais escuro. Tem bastante diferença se você pegar um ou outro ao vivo. Os Nesse médicos. caso, as varizes começam, já que tu citaste, né? As varizes acontecem em qual sistema? No de veias ou de varizes? Perdão, Boa. no sistema de irrigação do que vai ou do que volta? As varizes, elas são o problema circulatório mais comum, mais frequente, tá? Aproximadamente 50% da população feminina vai desenvolver varizes. Nos homens, essa proporção é um pouquinho menor, é de 4 mulheres para um homem.
mas é uma doença, é uma patologia bem frequente no sexo feminino. E as varizes nada mais é do que uma dilatação de uma veia. A veia ela fica doente, ela fica com tanto sangue que não aguenta tanto sangue, ela tem uma deficiência do tecido elástico, ela começa a se dilatar. E aí, consecutivamente, ela não faz esse retorno venoso suficiente e começa a ter incômodo para o paciente, sintomas de dor na perna, desconforto. O paciente perde muito a qualidade de vida. Mas as varizes, elas são um problema no sistema venoso. Você dizia que tem essa questão hereditária. Portanto, a mulher que tem a sua mãe ou teve a sua avó com varizes, muito provavelmente também terá. A principal causa de varizes é uma predisposição genética, tá? Ela não é uma doença hereditária, ou seja, ela não vai passar de pai para filho. Não é porque minha mãe tem que eu vou ter também. Mas eu tenho esse gene, por exemplo, a minha família tem muito problema no coração. Eu tenho que tomar cuidado do meu coração, fazer check-ups regularmente para ver se não estou desenvolvendo nenhuma doença cardíaca e se tiver, eu tenho que tratar. Uhum. As varizes também, você tem essa predisposição, mas existem outros fatores. Inclusive, tem muito mito na população, na mídia, falando sobre a causa das varizes. Tá? Eu sempre brinco que tem algumas profissões que, se não existisse, eu estava desempregado. Profissões que ficam muito tempo parado, em pé. Tá? O comércio judia bastante das pernas. Professor fica bastante em pé, todo dia aqui no consultório a gente entende um professor. Aqui em Joinville, na região de Joinville, o profissional da fábrica também fica horas muito em pé, e isso dificulta o retorno venoso. Também alguns outros fatores, falta de atividade física, o sedentarismo, porque isso faz com que a musculatura da perna se atrofie. A gente vai perdendo a capacidade de bombeamento de sangue. E um dos mitos mais comuns que existem em relação às varizes é o salto alto, né? O pessoal fala, eu tenho muitas varizes porque eu uso salto alto. Hoje em dia, o salto alto, ele prejudica da parte ortopédica, em excesso faz mal, principalmente a parte da coluna, mas ele não tem nenhuma relação cientificamente provada com o aparecimento de varizes. Agora, tu falastes que as pessoas que trabalham em pé, principalmente, é claro, a gravidade força, né, deixa este peso maior na parte inferior. Mas eu não tenho como escapar. Eu sou do comércio, eu trabalho na fábrica, eu não tenho como escapar. Eu consigo minimizar esse problema? Ou, infelizmente, 50% dessas pessoas vão ter esta doença? Não, a gente consegue minimizar, tá? Vamos supor que eu tenho meu pai e minha mãe com varizes e eu trabalho no comércio, ou eu sou professor. Então, ou fico até uma profissão muito tempo sentada, agora na pandemia, muito home office, fico lá 8 horas na frente do computador. Você ficando parado muito tempo na mesma posição, você favorece a estase sanguínea, você favorece o sangue parado na perna. Mesmo sentado? Mesmo sentado. O em pé é pior por causa da força da gravidade, mas a imobilidade, ela sim, é prejudicial. Então, a gente tem que combater isso daí. Se você está muito tempo parado, sentado, vamos supor, vai dar uma volta, vai tomar um cafezinho, vai tomar uma água, ande 5 minutinhos, porque o ato de caminhar vai fazer com que o sangue circule. Você vai tirar esse sangue parado na perna, vai tirar essa estase sanguínea. Eu estou muito tempo em pé, eu sou um professor, eu trabalhei lá 4 horas em pé. Você vai ter realmente a sensação de desconforto na perna. Então, você precisa combater isso daí com atividade física regularmente, exercitando principalmente a musculatura da perna. Você não precisa fazer a musculação. Existem outras atividades físicas que fazem bem para a circulação. Por exemplo, bicicleta. Existem alguns exercícios que você consegue fazer em casa. Por exemplo, ficar na ponta dos pés, né, apoiando, elevando os pés, fazer isso algumas vezes por dia, você vai fortalecendo também a musculatura da perna, fortalecendo a musculatura da panturrilha, fazendo com que o sangue circule. A gente sempre brinca que da parte circulatória nós temos 2 corações, o nosso coração central aqui que é no peito
e a bomba da panturrilha, que é o coração periférico. Uhum. Então, combater o sedentarismo ajuda bastante a parte circulatória. Evitar o excesso de peso. O sobrepeso, ele prejudica a circulação. Se nós considerarmos que o nosso sangue vai do pé para cima pelas veias, o retorno venoso, e nós tivermos um sobrepeso, a pressão dentro do abdômen, ela prejudica esse retorno venoso. É um obstáculo a mais para o sangue vencer. Então, quanto menos obstáculos nós tivermos, melhor. A gente assim, eu sempre gosto de pensar, né, como, de novo, uma questão hidráulica, uma bomba hidráulica, o coração empurra o sangue, certo? Para o nosso sistema. Ele não é aquilo que apenas puxa, como se estivesse fazendo uma sucção. Então, é mais importante você fortalecer para que o músculo faça uma proteção, né, no entorno da artéria, e aí você tenha uma condição de, mesmo que a bomba fique fazendo pressão, você tenha aí um controle melhor, ou não, doutor? Isso, assim, o coração, a parte circulatória, o coração é uma bomba. Isso. Tá? É uma bomba, uma bomba perfeita, né? Eu costumo dizer, nós temos as nossas bombas hidráulicas em casa, nas fábricas. O coração é uma bomba hidráulica, ele manda o sangue para tudo quanto é lugar e essa máquina tem que estar funcionando perfeitamente. E nós temos outros mecanismos também, outras bombas circulatórias que ajudam. Até a respiração ajuda no retorno venoso. Então, na hora que nós puxamos o ar, nós ajudamos também o retorno venoso. São mecanismos que a natureza criou para essa máquina aqui perfeita que é o olho. Dois problemas. Um estético e o outro a trombose, que pode levar à morte. Primeiro, eu vou falar da questão estética. As mulheres, principalmente, ficam muito incomodadas. Aquelas que têm apenas aquela teia, né? Aquela rede com as veias bem fininhas e que formam esse conjunto, e o outro, que são aquelas veias que ficam aparentes, né? Aquelas veias que ficam ali com calibre, completamente desfigurando a perna da mulher. Eu sei que o homem também tem, mas vamos falar mais sobre a questão da vaidade, fazendo com que a mulher queira esconder as suas pernas e não mostrá-las, ou na praia, ou no vestido. E o tratamento para isso existem duas formas. Um sem intervenção cirúrgica e o outro com intervenção cirúrgica. Vamos falar do mais simples. Como é que funciona? Então, assim, as microvarizes, os vasinhos que incomodam esteticamente as mulheres, geralmente eles são a ponta de um iceberg. Ele é algo que significa que a circulação já não está indo 100%. Certo. Então, muitas vezes, o paciente vem com um vasinho apenas, ou um conjunto de vasinhos, e quando você faz uma avaliação mais detalhada, você vê, já constata um problema circulatório numa fase inicial. Seja uma veinha mais profunda, que a gente chama uma veia nutridora, seja uma pequena variz, até às vezes comprometimento da veia safena, a tão falada veia safena, que é uma veia da perna que também ajuda a circulação. Então, além de ser um problema estético, também é um problema de saúde. E se você não fizer nada, a tendência é piorar progressivamente com o passar do tempo. Eu costumo dizer que é uma bola de neve, vai cada vez aumentando mais. Por isso, se você tem um problema circulatório, uma história genética positiva, pai, mãe com variz, e está começando a passar a desenvolver vasinhos, é importante fazer uma avaliação com vascular para já cortar o mal pela raiz, porque se vai deixando, pior vai ficando e começam os sintomas, né? Mas daí as mulheres já bem informadas, né, ou buscando essa informação, não, mas dá para secar essa variz, né? Coloca lá um produto químico e aí ele não circula mais sangue por ali. Isso funciona? Funciona, funciona. Hoje em dia, com o desenvolvimento da medicina, a medicina da parte vascular dos últimos 6, 5 anos, ela mudou significativamente, tá? O que nós realizamos hoje é totalmente diferente do que é realizado no passado. Antigamente, nós tínhamos apenas 2 procedimentos. A aplicação, que é a secagem dos vasinhos, e a cirurgia. Hoje, nós temos uma gama de tratamentos menos invasivos para os pacientes.
notadamente o laser, tá? O laser, o que que é? Seca esses vasinhos, mas por um fenômeno físico. Você esquenta esses vasinhos, o laser dispara uma luz, e esses vasinhos acabam desaparecendo. E também tem uma espuma, que é uma aplicação, uma substância mais concentrada que o líquido, e que também tem a sua eficácia nesses vasinhos ou até em algumas veias maiores. Bom, não funcionando, ou melhor dizendo, quando esse problema está mais avançado, só cirurgia, mas são cirurgias complicadas. Então, como eu falei anteriormente, com o avanço da medicina nos últimos 5 anos, nós conseguimos resolver muitos pacientes aqui no consultório. 90% consegue fazer um tratamento de varizes, inclusive varizes grossas, calibrosas, sem a necessidade de cirurgia. Quando o paciente está mais avançado, realmente um caso bem crítico, aí nós realizamos um procedimento cirúrgico que é um procedimento cirúrgico seguro e eficaz. Obviamente, tem que fazer um check-up de saúde antes de realizar. Nós falamos na questão estética, mas agora eu vou entrar no risco de vida. Trombose, diferente de varizes, causa morte, né? Pode levar à morte, melhor dizendo. Porque a variz tem problema ou os nossos sistemas circulatórios têm problema? E como é que a gente pode identificar isso, já que não é apenas uma questão estética visível? Então, assim, até a variz ela pode desenvolver uma trombose. Tá? Uma das complicações das varizes é a trombose. A trombose é temida, né? Ela causa problemas circulatórios. Eu vou falar aqui um pouco mais para as pernas, porque é o local mais comum, 90% das tromboses ocorrem nas pernas, mas ela pode ocorrer em qualquer área do nosso corpo. Então, uma trombose, ela tem, o paciente causa desconforto, dor, inchaço, piora muito a qualidade de vida e, dependendo da extensão da trombose, leva realmente ao óbito. É a principal causa evitável de morte no mundo, a trombose. A trombose é a que mais mata, porque você não tratou, é isso? Em pacientes hospitalizados, né? Em pacientes hospitalizados, nós temos que fazer uma profilaxia para a trombose venosa. Então, é a principal causa de morte em pacientes hospitalizados evitável no mundo. Então, os pacientes que estão em hospitais, é necessário fazer uma medicação para afinar o sangue para evitar a trombose. Então, se eu estou com varizes, né? Vou agora falar como homem, não fazendo a figuração de um caso de uma mulher. Né? Eu tenho varizes, aquilo ali não me incomoda esteticamente, porque eu estou sempre de calça comprida, enfim. Mas qual é o momento que eu tenho que começar a me preocupar, não apenas pela estética, mas pela questão da minha saúde? Tem algum indicador disto? Então, cada vez mais frequente, os homens estão vindo procurar o consultório, tá? Mais atentos, as mídias estão aí, as pessoas se informam mais nos dias atuais. E as varizes, se você tem uma veia maior, mais grossa, mais saltada, se ela está aumentando a quantidade, porque, como eu disse anteriormente, é uma bola de neve, ela vai piorar. Então, quanto mais cedo você buscar auxílio médico, melhor. Você evita um procedimento mais invasivo. Então, se é uma veia pequena, uma veia moderada, conseguimos resolver com procedimentos menos invasivos, sem precisar ir para o hospital, sem precisar de cirurgia. O SUS atende esse tipo de caso? O SUS atende. O SUS ele faz um procedimento, é uma doença que aproximadamente 50% da população é acometida. Então, imagine, em Joinville, é a população acometida de varizes que tem. E o SUS faz o tratamento de varizes, principalmente para os casos mais avançados, para pessoas, para evitar a trombose. E o procedimento muito realizado aqui em Joinville é a escleroterapia com espuma, o tratamento das varizes grossas com espuma. E aí, esteticamente, também resolve? A espuma, todo procedimento, a gente tem que ter muito cuidado com a estética. Como a espuma ela é uma concentração mais forte, ela tem uma maior tendência de mancha de pele. Então, o médico tem que tomar alguns cuidados para realizar o procedimento para evitar a mancha de pele do paciente. Vamos falar agora sobre o coronavírus. Hoje, o corona é muito pouco conhecido nas consequências que ele provoca no corpo humano. Já a gente sabe que, neurologicamente, pode ter danos graves na questão dos nossos músculos, né? Do nosso sistema muscular também pode provocar danos
E agora também parece-me que na questão do sistema, né, que você trabalha. O que está acontecendo com o Covid? Então, né, o Covid, né, o que nós estamos vivendo, né? Que coisa. Eu, te falar bem a verdade, nunca pensei que eu ia viver uma situação como essa. Esperamos que logo acabe essa pandemia, essa epidemia, que nós retornamos à nossa vida normal em breve. O Covid é uma realidade, é uma doença nova, os médicos estão aprendendo em relação a isso, muitos estudos estão sendo publicados, e observou-se que o Covid ele é uma doença inflamatória, principalmente, com consequências em relação a essa inflamação, e esse estágio inflamatório forma um estágio pró-coagulação, então existe uma coagulação exacerbada dentro do organismo, podendo levar à trombose. Os estudos divergem na literatura, mas em torno de 16% dos pacientes hospitalizados desenvolvem trombose. E a trombose ela pode acontecer até após a alta do paciente. O paciente está hospitalizado, vai para casa e depois desenvolve uma trombose venosa. Toda semana nós estamos atendendo um paciente com trombose venosa, pelo menos após Covid. É algo muito frequente por esse estado pró-coagulação que o Covid provoca. Tem como tratar pós? Porque enquanto a pessoa está lá no hospital, ela está segura, vamos chamar assim, porque ela está sendo observada. Mas eu tive Covid, não fui hospitalizado. Como é que eu posso ter certeza ou como é que eu posso prevenir para que isso não aconteça? Você deve, vamos supor que você não teve um caso leve de Covid, leve ou moderado, sem hospitalização. Uhum. Porque o paciente hospitalizado, quando ele sai do hospital, ele já sai com uma medicação anticoagulante, que ele deve tomar por 45 dias, tá? Prevenindo uhum. a trombose. O paciente que não está hospitalizado, que está leve, eu tive Covid, tá? Eu tive Covid leve. Eu também. Então, você deve levar, deambular, tá? A imobilização, deambular significa caminhar, tá? A imobilização, ela aumenta o risco de trombose. Uhum. Então, você deve, e o paciente que tem Covid, muitas vezes ele fica muito caído, muito prostrado, uhum. Cansado até, né? Porque o Covid provoca isso. Então, você deve estimular a deambulação. Isso evita que o sangue fique parado na sua perna. Hidratar bastante, beber bastante água, porque a desidratação também deixa o sangue grosso, também pode causar a trombose venosa. Então, são duas dicas que ajudam bastante a circulação. E pacientes que têm problema circulatório devem fazer uma avaliação com um angiologista, por exemplo, se tiver varizes, pode evoluir uma trombose complicada por um Covid. Muitas pessoas se queixam de dor de cabeça depois da Covid. Muita gente, né? Além do cansaço, que é uma coisa, parece-me, que regular, mas dor de cabeça. Dor de cabeça tem a ver com circulação de sangue pelo fato de o cérebro estar aí usando, né, ou melhor dizendo, recebendo uma quantidade menor de sangue? A dor de cabeça relacionada com o Covid, ela não tem relação com a parte circulatória, tá? Uhum. Mas o Covid, ele pode até desenvolver uma trombose intracerebral. É raro, raríssimo acontecer. Recentemente, nós tivemos aqui em Joinville o caso de uma moça jovem que acabou vindo ao óbito por uma trombose cerebral. Mas o Covid, ele pode ter complicações, sim, intracerebrais. Não relaciona. A dor de cabeça também é algo comum, mas não é circulatório. AVC, né? Nós tivemos agora em Joinville a indicação para um prêmio internacional fantástico, né? Uma coisa fantástica. Mas nós muitas vezes não associamos trombose com AVC, né? Um acidente vascular cerebral. Onde é que está essa relação? Existe uma quantidade maior de pessoas que sofrem a trombose neurológica ou é muito raro, que tu falaste agora sobre o Covid, né? Mas eu estou ampliando um pouco mais essa pergunta. O AVC, ele é frequente, né? Agora, não sei se é a segunda ou terceira causa de óbito. Segunda. A segunda. Nós, aqui em Joinville, nós temos um serviço memorável que já começou há muitos anos, sempre premiado e uma equipe multiprofissional de excelência. O AVC ele está relacionado com a parte, tem várias causas do AVC, malformação, aterosclerose,
problemas cardíacos, e nós temos uma artéria aqui no pescoço, chamada artéria carótida, que o entupimento dela pode ser uma causa de AVC também. Por isso, é frequente realizar o exame em pessoas mais idosas ou pessoas com fatores de risco dessa artéria para ver se tem algum grau de entupimento circulatório. Vacinas. Agora também tem essa discussão. Vacina uma hora está proibida porque tem problemas com gestante, outra hora tem problemas de uma forma geral, porque também tem acidentes vasculares. Vacina é confiável neste caso das tromboses? A vacina ela é confiável. Tá? As vacinas disponíveis no mundo elas foram realizadas através de ensaios clínicos. Ensaios clínicos, randomizados, foi pego uma análise estatística. Vacina é uma medicação, como qualquer medicação pode estar sujeita a intercorrências. Muitas coisas estamos aprendendo, é uma doença nova, uma doença que começou agora. Com certeza, daqui a 5, 10 anos, vamos ter muitas informações sobre o COVID. E quando você lança uma medicação no mercado, você insiste em qualquer remédio, um comprimido para pressão. Aí você faz várias pesquisas, tem um ensaio 3, você joga ele no mercado e dá para a população. Após essa medicação, o uso, você faz o estágio 4, que você fica analisando os possíveis efeitos que essa medicação vai dar. Uhum. E a vacina, nessa fase 4, foi observado duas vacinas, uma delas está disponível no Brasil, que é a de Oxford, que pode levar à trombose. Mas o risco da vacina causar trombose é mínimo. É uma a cada 0,004%. Tá? Uhum. E o COVID, ele dá trombose em 16% dos casos. Então, é muito mais seguro você tomar uma vacina, o risco de você ter trombose por causa de uma vacina é mínimo, mínimo, mínimo. Pode acontecer? Sim. Que nem eu posso atravessar a rua e o carro me atropelar? Sem dúvida. Mas o risco de eu desenvolver uma trombose pelo COVID é muito maior. Tem muita gente, os antigos falavam para afinar o sangue tomar sal amargo. Né? E também tem aquele remédio, né, que é a aspirina, que as pessoas não tem que tomar uma aspirina todo dia, infantil. Até que ponto isso é verdade ou isso é mito? A aspirina é uma medicação já antiquada, mas muito atual, muito utilizada. É um antiagregante plaquetário, ele realmente afina o sangue. Ele está indicado para as pessoas que têm aterosclerose, que têm placas de gordura dentro das artérias. Então, pessoas que têm problemas cardíacos, de entupimento das veias do coração, de coronária, pessoas que têm AVC devido a entupimento, que têm problema circulatório também. A medicação, apesar de ser criada há muitos anos, ela deve ser utilizada. Ela não está indicada para todo mundo. Mas a partir do momento que você tem fatores de risco para aterosclerose, pressão alta, diabetes, colesterol alto, tabagismo, você tem que conversar com o seu médico, eventualmente, para fazer uso ou não da aspirina. E o sal amargo? Sal amargo não tem evidência científica, não. Fica por conta dos antigos. A minha mãe está com seus 96 anos, era a regra, olha, de tantos em tantos tempos, tinha que tomar o sal amargo, a dos vermes, né, para limpar, e ao mesmo tempo para afinar o tal do sangue. E ainda tem chás, etc., mas eu não quero dar uma de cloroquina para fazer indicação sem nenhum estudo. Né? Agora, tem diferença do ácido acetilsalicílico, que é a famosa aspirina, para alguns medicamentos que têm marcas comerciais, mas não é aspirina, né? Ou seja, é uma marca, mas não é ácido acetil salicílico, o famoso AAS. Ou isso não é verdade? Remédio para dor de cabeça, todo ele é para afinar o sangue. Não, nós temos diversos medicamentos para afinar o sangue. Nós temos classes desses medicamentos. Temos os antiagregantes plaquetários, que a aspirina faz parte deles. Nós temos os anticoagulantes, aí nós temos os anticoagulantes bloqueadores de vitamina K, que a varfarina é o mais utilizado no mundo, que nós temos que fazer controles mensalmente para ver se o nosso sangue está fino ou está grosso. E agora nós temos os chamados DOACs, que são remédios mais modernos e mais atuais,
que você não precisa controlar o sangue. É um remédio bem eficaz para afinar o sangue, com ótimos resultados, é tão eficaz quanto os outros que eu te falei. Muito bem, doutor, nós passamos aí pelas varizes, nós passamos pelo problema da trombose, que é grave, passamos também pela COVID. Tu tem mais alguma coisa a acrescentar nessa tua especialidade de sistema circulatório, que eu acabei não abordando? Então, a parte circulatória faz parte do nosso dia a dia. Tá? Existem diversos problemas circulatórios, nós falamos das mais atuais. Uhum. Mas devemos fazer, pensar sempre que você tem algum problema de alguém na família com determinada doença, você deve investigar. Por exemplo, aneurismas, né? Aneurisma comete muito homens da terceira idade. Então, se você tem um pai, um tio com um aneurisma, você deve investigar também. Porque problema de entupimento da circulação, a pessoa, você tem dor ao caminhar, dor na panturrilha, na batata da perna, é um sinal indireto de problema de circulação. Diabético, os pés diabéticos, os pacientes diabéticos têm que cuidar dos pés, olhar os pés, ver se tratar os rachadinhos no pé, passar creme nos pés. Então, o que eu sugiro para os nossos telespectadores é que, se você tem um problema circulatório, se você tem, procure auxílio médico o mais breve possível, se você tem uma história familiar, porque você tratando desde o início, você tem ótimos resultados e você evita complicações. Eu fico sempre muito preocupado e receoso por aquelas medicações, entre aspas, né, que você compra sem remédio, que apenas são pomadas, você passa por cima, né, para aliviar a dor. Eu não sei se até que ponto isto é eficiente, né? Tô com dor, vou passar esse creme que vai resolver. Até que ponto isso funciona? Os cremes tópicos, eles têm uma sua eficácia numa fase inicial, mas é importante você buscar a causa, que nem uma parede com vazamento. Não adianta você ficar pintando a parede se você, uhum, não corrigiu o vazamento, tá? Você, uhum, fica ali tampando o problema e o problema está ali. E uma hora não vai ter jeito, vai estourar. Então, é por isso sempre bom buscar um auxílio médico numa fase inicial. Doutor, mais uma vez, muito obrigado, né, pela tua explicação, pela tua explanação. Quem quiser manter um contato consigo, onde é que ele encontra? A clínica fica localizada aqui em Joinville, no edifício Elmer Offices, do lado do Hotel Pennyhof, no 14º andar. Se alguém quiser entrar em contato, é através do telefone 3433-2000 ou o WhatsApp 999-48-8009. Será um prazer atendê-los, procurar fazer da melhor forma possível, com bastante amor, bastante carinho. Eu só lembro que esse programa não é comercial também, isso não é merchandising, como a gente fala, o médico não me pagou nada, enfim, eu só dou sempre essa referência ao final, porque realmente as pessoas, mas eu tenho que ver mais isso, mais aquilo, acaba se identificando com o entrevistado. Doutor, mais uma vez, pela terceira vez, te agradeço. Grande abraço. Sérgio, muito obrigado pelo convite, um grande abraço e saúde para todos nós.